Olá, meu nome é Camila Medeiros, eu sou coordenadora geral e diretora de inovação na Escola Nacional de Administração Pública. E hoje eu estou aqui para conversar um pouco sobre o desafio 3, como podemos motivar os servidores públicos para maior eficiência e eficácia no setor público diante da falta de incentivos, reconhecimentos ou pelo excesso de medos e penalidades. Eu quero começar falando sobre o que é a motivação no âmbito do trabalho e que tipo de motivações, que tipos de motivação existem. E para esclarecer, quando a gente fala de motivação, na verdade, a gente pode estar falando de diferentes conceitos que não se confundem. No ambiente de trabalho, a gente tem, por exemplo, o conceito de satisfação, que diz respeito ao julgamento positivo ou negativo sobre o trabalho ou sobre uma situação no trabalho. Por exemplo, eu gosto do meu ambiente de trabalho ou eu gosto da minha remuneração. Um outro conceito que aparece quando a gente está falando sobre motivação, mas que não é exatamente motivação, é o conceito de comprometimento afetivo, que se refere ao apego emocional do empregado, do funcionário, do trabalhador, à identificação e o envolvimento na organização. E uma frase muito comum quando a gente está falando de comprometimento é aquela frase de vestir a camisa da instituição onde a gente trabalha. A gente tem também o engajamento, que é um estado mental positivo e gratificante relacionado ao trabalho, que é diferente, né, do conceito de motivação. A motivação é um conjunto de forças que se originam, podem se originar, né, dentro e fora do indivíduo e que determinam a forma, direção, intensidade e duração de comportamentos relacionados ao trabalho. A motivação, como descrevi aqui apresentei aqui nessa definição, né, do conceito, ele pode ser intrínseca, pode ser uma motivação intrínseca e pode ser uma motivação extrínseca. A motivação extrínseca é a motivação externa relacionada ao ambiente, às situações e aos fatores externos. E alguns exemplos de motivações, né, de motivação extrínseca são as premiações ou bônus por desempenho. E a motivação intrínseca é a motivação interna, ela é relacionada à força interior, aos interesses individuais e ela independe do ambiente. E alguns exemplos de motivação intrínseca são a satisfação, o orgulho e a diversão. O setor público tem uma motivação específica, que chama Public Service Motivation, é um conceito que está definido como uma especificação do altruísmo, ou seja, uma disposição dos indivíduos de se envolverem em comportamentos para o bem dos outros, sem benefícios recíprocos para si mesmo. A gente sabe que um dos principais fatores de motivação do servidor, inclusive pela nossa experiência pessoal do dia a dia, é a percepção de valor do trabalho, das atividades que a gente realiza e o impacto daquilo que a gente faz para a sociedade. E quais são os inconvenientes ou os problemas, né, que a gente percebe quando os servidores públicos não estão motivados, não tenham reconhecimento e nem tenham incentivos? Bem, os impactos, os efeitos negativos da falta de motivação e de engajamento dos servidores, esses efeitos vão acontecer nos níveis individual e também no nível organizacional. No nível individual, é muito comum que o servidor experimente um processo de adoecimento, né? Que vai, às vezes, acarretar num quadro de depressão ou, eventualmente, inclusive, num burnout. No nível da instituição, o que vai acontecer quando
os servidores não estão motivados, não estão engajados no trabalho, é que, primeiro, esses servidores vão tentar mudar de área. Eles vão tentar se movimentar dentro da organização, ou eles vão sair da organização. Às vezes, a depender, né, do caso, o servidor vai fazer uma pós-graduação, se afasta temporariamente, inclusive buscando alternativas, buscando experiências fora da administração pública. E um outro resultado para falta de motivação e de engajamento do servidor no trabalho é uma perda de criatividade para a resolução dos problemas cotidianos que a gente experimenta. O servidor que está desmotivado, o servidor que não está engajado, ele dificilmente vai ter condições ou interesse de propor, construir, né, soluções para os problemas que a gente enfrenta, no nosso trabalho e que, enfim, afetam a sociedade. E para fazer inovação no setor público, a gente precisa de motivação? Sim. As organizações e as pessoas precisam de motivação para fazer inovação. Inovação nunca acontece no vácuo. De forma ideal, a gente precisa, ser capaz de promover a inovação de cima para baixo, a partir das lideranças, e também acolher a inovação que surge de baixo para cima. Então, em termos de, motivação, institucionalmente, a gente precisa garantir motivação extrínseca para que o servidor inove, para que a inovação aconteça dentro das nossas organizações. Da mesma forma em que a gente precisa ter servidores com um perfil, com características, com competências que ajudem a promover essa motivação. E no nível individual, para a gente inovar, a gente precisa, por exemplo, de energia, resiliência, criatividade, e um servidor desmotivado dificilmente vai ter desmotivado, desengajado no trabalho, dificilmente vai ter a energia, a resiliência e a criatividade para propor inovação. E no nível institucional, é muito importante que as organizações criem esses mecanismos de motivação extrínseca. E aí a gente vai ter alguns casos, alguns exemplos, né, clássicos, como, por exemplo, a instalação de prêmios de reconhecimento para aqueles servidores ou para aquelas equipes, para as organizações que inovam nos seus projetos e nas suas atividades. Eu vou compartilhar agora dois casos reais de como que a gente buscou solucionar esse desafio de motivar os servidores públicos. E vou contar casos que têm características, eles são mais ou menos, eles são parecidos, mas têm características um pouco diferentes. Partindo do exemplo justamente da instalação, da proposição de prêmios de reconhecimento aos servidores inovadores. E o primeiro caso real que eu quero compartilhar é o concurso Inovação no Serviço Público, que é organizado pela ENAP, pela Escola Nacional de Administração Pública. E esse ano de 2023, a gente vai para a 27ª edição do concurso. Ao longo desses anos, esse concurso é anual, ao longo desses anos, o concurso Inovação premiou mais de 400 soluções inovadoras, projetos inovadores na administração pública que já tinham acontecido, projetos que já tinham sido realizados e que já podiam apresentar resultados, impactos positivos. O concurso Inovação no Setor Público é um momento super aguardado aqui no ecossistema de inovação no setor público do Brasil. É um concurso que a gente demora mais ou menos um ano entre o lançamento, um pouco menos, né?
entre o lançamento e a cerimônia de premiação. A gente mobiliza uma banca de avaliadores, de especialistas, de pessoas muito reconhecidas no ecossistema de inovação, para avaliar essas soluções. E ao final do ano, a gente faz uma grande cerimônia de premiação dos vencedores. O concurso Inovação no Setor Público recebe propostas, né, recebe projetos da administração pública federal, mas nos últimos anos também tem recebido projetos avaliados, projetos e premiado, né, projetos nos níveis subnacionais, que tem ampliado, né, eu acho, o leque de incentivos para os servidores públicos que estão nos níveis subnacionais, que estão implementando projetos inovadores. Vale lembrar que o concurso Inovação não oferece premiação em dinheiro para os servidores. Todo ano a gente tem uma grande quantidade de submissões, e o motivo pelo qual as pessoas submetem os seus projetos para o concurso Inovação do Setor Público não é a perspectiva de ganhar um prêmio em dinheiro. O que move os servidores para o envio, a submissão dos seus projetos, é o reconhecimento de que aquele projeto dos quais eles fizeram parte, participaram, são projetos importantes, e reconhecidos pelo próprio ecossistema. O segundo caso que eu quero compartilhar é um caso, também que aconteceu aqui no Brasil, de um concurso de ideias. O concurso Inovação no Setor Público premia iniciativas que foram implementadas e que comprovam os resultados da sua implementação. E a gente tem um outro caso de prêmio, que é um concurso que visa, até tem como objetivo, premiar as melhores ideias, né, para a solução de problemas públicos. E aqui o Genova, a unidade de inovação da escola, também tem uma área aí, que tem lançado, apoiado, né, o lançamento de concursos, de prêmios que buscam soluções que ainda não foram implementadas. Uma das vantagens do concurso de ideias é a possibilidade de que a gente convide outros setores, além do servidor público, além dos próprios funcionários, a participar na proposição das soluções. E a gente entende que essa oportunidade de conhecer e dialogar com pessoas, pesquisadores, empresas, startups que estão fora da administração pública na proposição de soluções para a administração pública, né, para o governo, pode ser muito rico, né, e se configura inclusive uma forma de um mecanismo de participação social na reflexão e na proposição de soluções para problemas públicos. O Desafios, gov.br/desafios, é uma plataforma que a gente desenvolveu aqui na Genova, na escola, e em 3 anos, desde 2019, né, final de 2019, a gente já lançou mais de 30 desafios, mais de 30 competições. A gente já mobilizou mais de 2.000 pessoas de dentro e de fora da administração pública para a proposição de soluções. E o Desafios, o gov.br/desafios, ele é muito inspirado numa iniciativa do governo norte-americano, que também acho que é um bom exemplo, né, de como prêmios e competições podem ajudar a motivar, né, a mobilizar as pessoas em torno da resolução de problemas públicos, que é o challenge.gov. O challenge.gov é fruto, na verdade, de uma política pública, né, que entende a competição, né, a realização de competições como um drive para a inovação, inclusive inovação de base tecnológica, para a solução de problemas públicos. Agora convidamos todos vocês a submeter casos que vocês conheçam em que se aplicaram soluções para esse desafio nesse link que vocês estão vendo na tela.